A grande novidade, o grande espanto, o verdadeiro delírio era um castelo republicano erguido em meio ao pampa gaúcho, de duas torres e ameias, que se avistava ao longe como uma sombra medieval e cuja tenaz persistência em aplastar os incrédulos corporificava-se em sua estatura elevada, prodígio arquitetônico da orgulhosa cantaria portuguesa, talhada aos pés seculares de alcobaça e trazida em um balouçante navio com lastro pétreo de ladrilhos e azulejos, e aqui posta em seus desmarcados lugares por um artista francês. O restante era da terra, cubos de basalto e grés, caixilhos de pau-ferro, cremonas de aço incorruptível, e para os cômodos internos, tabuões de espinilho e marchetaria de madeiras várias. Para o encanto dos olhos, havia vidros belgas com ardentes lavrados em raminhos Art Nouveau. Dos placares pendiam cortinas de seda e damasco, e que, ao contrário do que se poderia esperar, não coavam docemente a luz tórrida dos verões, mas submergiam a biblioteca, de dois andares com uma passadeira de ferro a dividi-los, em uma obscuridade sufocante, mais propícias às elucubrações do doutor do que a leitura atenta dos 25 mil volumes encadernados em marroquim verdolengo e lombadas com letras de ouro de 12 quilates. Respirava-se um frescor marítimo nos amplos banheiros ornados com cenas de tritões que perseguiam pulsantes nereidas de seios redondos como laranjas. Ali era o reino dos longos banhos de espuma, bem como das diarreias colossais e intrigantes vômitos. Ali também o reduto dos prazeres solitários dos meninos, amparo e refúgio das donzelas que espantadas viam correr o primeiro sangue. Ali também os adultos olhavam suas caras em espelhos emoldurados em bronze, os quais ao longo do tempo perdiam a capacidade reflexiva, abrindo patéticas e amareladas lepras em meio aos rostos aterrorizados.